Estamos parados aqui, aguardando o ferry boats para atravessar de Itaparica para Salvador. Como aqui não tem marcado horário, não tem nada, a gente não sabe nem que hora que vai chegar, nem que hora que vai sair esse ferry boats aqui. Mas estamos na fila, né? A vantagem é que nós temos 1, 2, 3, só tem 3 carros na nossa frente. Então não vai ficar tão demorado. Ou vai demorar bastante, porque ele pode ter saído agora há pouco também, né? Não, obrigado. E vamos lá, né, gente? Esperar que o sol tá instalado. Tem um ferry boat parado ali, um barco parado ali, uma balsa. Mas não tem informação nenhuma aqui, então vamos guardar mais um pouco. Esse é o ticket da balsa, do ferry boats aqui, ó, R$ 76 para atravessar de Itaparica para Salvador. 70,20 do veículo e 6,10 por passageiro. Ai meu Deus, põe o negócio aí. Ai que medo. Jesus querido. E chegamos no ferry boats. Aqui é a saída de Itaparica para Salvador. Nós estamos na balsa. Diz que leva mais de 1 hora daqui lá. Vamos ver como vai ser o percurso. Bem bonito.
800 passageiros essa balsa. Minha média de 50 carros. Chegamos pontualmente aqui às 11 horas. Deu 1 hora na travessia. 1 hora certinho, né, a travessia. Sai no horário e chega no horário. Veio em média 15 km por hora.
Faz balão, né? Faz a rotatóriazinha, não? Praia do Flamengo. Aqui estamos chegando no mar. Na Orla Marítima. Orla Marítima de Salvador. Aqui já é indo pra praia de Itapuã. Aí dá pra parar aí, olha que gostoso. Essa é a BA 099. Ela vai de Salvador e chega até lá em cima da divisa com o Sergipe. Ela muda de nome, muda de nomenclatura, mas é sempre a mesma rodovia. Ela faz parte Praia da do linha Forte, verde, Projeto depois Tamar. junta com o Sergipe, atravessa Sergipe, Sim. atravessa Lagoas, faz parte da linha verde. Chegamos no Portinho do Sauípe. Não é Costa do Sauípe, é Portinho do Sauípe. É uma praia depois da Costa do Sauípe. Quem sai de Salvador tem que ir para o norte, em direção ao norte. É uma enorme pedra, um pedrão enorme. Lá embaixo vocês conseguem ver a praia e para o lado de cá, depois do pedrão, também praia. E é uma pedra, parece um concreto, vocês percebem? É toda cheia de pedrinhas. Parece um concreto mesmo, parece um concreto usinado. Nós queríamos ter parado antes. Era ter parado antes, mas aí eu perdi a entrada do lugar. Acabamos parando aqui em Portinho do Sauípe. É uma vila, é uma rua principal, mas tem tudo, tem caixa 24 horas, tem posto de gasolina. Eu não vi banco, mas tem mercados, tem bom comércio. Mas hoje é segunda-feira, está tudo fechado. Todos os quiosques à beira da praia estão fechados.